Estão atacando o que já, pessoal? Nada. Estamos esperando o engage dos caras acabar aqui. Pode beber água aí, sério. O Toninho não quis nem saber, ele se jogou dentro d'água com espino mesmo. E os tiranos vão ficar mal e ali. Nossa, eu vou. Ei, vocês não querem pegar aquela galinha ali não, pô, o Strutio, velho? Não. É muito rápido, não? Ah, é muito rápido. O Leandro tem trauma do Leandro. Tem, do pega um ponto, é doido. Olha aqui, olha aqui. Eita porra, velho. O Ampelo contra o Peba, velho. É, seu armadilha, armadilha. Estão brigando por território? Estão brigando por território? Não, eu acho olha que eles estão. Deu uma machadada no Peba, velho. Eles estão brigando por quê? Um falou mal da mãe do outro, esse cara. Fica a dica, Peba, viu? O Peba vai morrer, pô. O Peba morre pra esse lá? Morre, pô. Não vai conseguir matar o bicho grande, não. Peba, eita! Isso não tirou quase nada de vida do Peba. Cara, que jogo quebrado, vocês não cara. Querem ficar nesse bicho aí, não, gente, e aquele filhotinho de para ali, gente? Não, eu que saí ferido nessa batalha aqui não é só pra falar não, pessoal. E o campo? A gente não mata, não. Campos a gente não pega também, não. Mesmo, mas o Anta sai arrebentado, TH. Vamos no filhote de para, filhote de para. Filhote de para, pô, filhote de para. Oh, grita um, grita um, grita um. Tá aqui sentado já, velho. Tá cuidado pra não morrer pisado, cuidado pra não morrer pisado. Meu Deus do céu, que bagaceiro. Menorzinho, filhote menorzinho. Que teleporte cuidado. É esse, cara? Tô estamos com 8 de ataque. Caramba, eu, de novo, eu cara. Não, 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 o Ska morreu? Não, não, peraí, peraí. O Ska morreu? Morreu, velho. Combinado. Não, esse cara tá de sacanagem, o cara morreu porque tu quis. Ai, cara, fala o jogo. O bicho passa por cima de mim e me deu hit kill, cara. Para, claro, falei. Falaram cuidado isso, cara. Cuidado pra não ser pisado, não escutei, cara, não escutei. Meu Deus do céu. Oscar, por favor, me dê o número do telefone da sua mãe pra me ligar pra ela agora. Não precisa nem falar, olha o tamanho do... da jeba. Tá bom, bora, bora, bora neles. Não pode mais não, pô. 10 minutos. Não, esse cara, esse aqui, ó. É não. Estrute, estrute, estrute. Vai no estrute. Alguém quer o troféu ou não? Bora, bora, bora. Rap? Acho que não. Dá pro Scar o troféu de 30 não mil não, mortos. Não, o troféu é dele. Não. Bora, não. Deus, velho. Não dá pra mim, eu sou Juba, eu tô indo aí. Não dá pra pegar, velho. Para. Não, deixa eu ir aí. Vou ficar se dando troféu nada não, cara. Falta o teleporte. Ah, o Scar tem 30 quilos, velho. Vai pra cima do bicho de 8 toneladas. Não, ele, tá, ele foi pra baixo, esse é o problema. Ai, meu Deus, eu vou ficar cego, não vejo nada. Cadê o bicho? Tá aí correndo na direção do cara. Pro outro lado, tá pro outro lado, galera, tá pro outro lado. Caralho, velho, corre. É muito rollback também, pô, nem viu o bicho chegar, ele só passou não, por cima. Cara, pô, que é isso, cara, não tem lógica não, esse cara, tu é doido, né? Doido, cara. Esse cara, me, por favor, me deu o número celular da sua mãe pra falar com ela. Você tem uma conversa muito séria com a sua mãe. Ele, Leandro, buscar já pode pedir música no Fantástico. O Fantástico não, pode chamar, ligar pra o Valião da Galáxia, meu amigo. Cara. Doido, né? Ah, eu vou sair aqui, porra, cara. Só lamento. Calma aí, homem. Não, não, só foi 30 mortes, cara. Deixa eu chegar na menos 50. Ô, oh, pera aí, já jogar de tala. Eu só, me lembro no Evrima, que foi a mesma coisa. Não, né? Ó, pelo menos, cara, o pessoal da live estão dando um monte de apoio moral pra você, viu? Cara, manda o pessoal da live. Não, cara, não faça isso não, cara. Gostando de você. Ei, Leandro, um monte de palavras de conforto, estão falando, vai, esse cara não desiste não, isso acontece. Leandro, lembra, foi que nem aquela vez da live do Evrima, pô, a gente de pacto, os caras morriam também lá, velho. Cuida, pô, tinha um bicho no mato ali, velho. Não vai pegar esse bicho não, velho. Cara, eu não tô mais nem rindo o bicho. Toninho tá mal. Não, tá na cola dele uma porra, Toninho, já já tô perdido. Acabar a estamina dele. Ó a rampa de corno ali, ó, descendo a rampa ali. Eu já desisto, velho. Ah, eu não vou ficar aguentando esse pombo não, tu é doido, né? Olha lá a rampa de corno, cara, descendo ali. Scar, amiguinho, desiste não, Scar. Porra, velho. Vem, amiguinho, vem, não desista não. Não, eu tô de... Você é comedor de pão de queijo com feijão tropeiro, passado não no, falar, na, no não queijo. Não vou falar nada não, Leandro, pra não olhar a frente. Não, ofenda não, amiguinho, não ofenda não. E aí, o pessoal da live, todos estão cuidando de você. Quer ofender o Leandro? Olha o que eu não quero não, mas eu tô com missão de fome já. Fala pra ele pensar que eu tô 300, que ele fica puto. É 80, pô, mas eu tô treinando. Na hora que eu fui comer, não encheu quase nada. Só o Ketsu, o Ketsu. Fora do Ketsu, o Ketsu, o Ketsu, o Ketsu, o Ketsu, pô. Meu Deus do céu. Grito, grito, pessoal, grito, grito de poder. Cadê o Mai? Ouro compensa comprar. Escuta um BTS. Não quero jubileu, não compra nenhum não. Não, voadora, ataca voadora. A gente vai jogar de... Estamos mordendo. Foi mal. Passarinha agora. Ele
Eu vou travar aqui. Tá ruim. Morrer de novo. Minha nossa senhora, velho. Confusão da desgraça. Você tá te mordendo, velho. Porra. Eu não quero saber que eu tô morrendo, eu quero só ver voar sangue. Ai, ai. Tá peste. Minha nossa senhora. Não, eita, agora. Morreu, mano. Agora eu vou te falar. A minha vida. Tava acumulando as porradas aí de uma vez só. Cara, eu morri. Eu gastei 10 mil marcos só comprando grupo. Vai revezando, velho. Vai todo mundo lá. Que ó, meu Deus, quem morreu ali? Rosa. Vai voar, tá sangrando, ele morre de sangramento. Aqui nós consegue, alcançar. Consegue? Acho que sim. Caraca, que bagaceira, cara. Ô, minha pipa ficou presa na árvore, velho. Junta todo mundo pra pôr gasolina na costa. Desceu. Cadê? Passa aí, sapato. Vai ele embora. Ele tá sangrando. Vai acabar a estamina. Vai cair. Vai. Ele vai morrer de sangramento. Caralho, bota um absorvente nesse bicho. Cai, velho. Vai morrer de sangramento se ele não pausar, velho. Tá saindo na ponta do bico pra sair no sangue. Ele vai sair do nariz. Eita, vai subir esse bicho. Oxe, ele sobe atrás, Dá a volta, galera, Dá pra subir por aqui, vem cá. Ó a briga dos grandão aí, ó. Ele parou de sangrar. Ele vai acabar a estamina. Ui, vai cair aqui, ó. Ó a pipa. É, vazou. Tá aqui comigo. Só seguir. É a ca... Porra. Tá aqui em cima comigo, velho. Tamo indo. Tá, tu tá morrendo, vai embora. Vai pousar na árvore grandona ali, ó. Ah, merda. Não consegui. Sobe no morro e pula. É isso aí que eu tô pensando, não tenho vida pra isso não, velho. Se errar o pulo, a gente morre. É capaz dele sobreviver. Tá voando ainda. Tá indo embora, tá indo pra outra. Bora. Alguém que tá de pala, vem. Ah, eu tô de pala. Mas você morreu, pô. Ele tá gritando mamãe lá, ó. Comprei outro carro. Outro lado não dá pra subir, não? Dá, eu já tô arrodeando pra subir aqui. Bicho chato. É, bora pelo outro lado. Ai, safado. Se ele sentar, vocês avisam. Eu não tô vendo, não. Meu amigo, não precisa estar sentado, não. Mete a porrada, ele tá ferido. Não, tá ferido, mas. Caraca, vai ou não? Véio, não dá pra subir aqui, não. Tamo pelo outro lado já, pô. É meio complicadinho subir por aqui. Tá sentado já. Levanta, ele vai voar. Ele vai empurrar nós daqui, velho. Basta chegar. Cara, vamos lá, pô. Bora lá, vamos pra bagaceira, eu quero nem saber. Eu vou ficar aqui embaixo, pô. Não dá pra mim aí não, cara. Pouca vida, pô. Quase tomando dano de fome também. Eu quero saber se a queda é muito fatal. Eu tô com a vida de boa. Com certeza, velho. Tu vai sair sem vida, cara. Eita, caralho. Escorreguei. Tá mal aqui, Toninho. Vem cá. Já passei. Vem cá. Tá com um lugarzinho ruim de subir, velho. Puta que pariu. Será que eu tenho que ir, cara? Ai! Puta que pariu. Vai na frente. Caraca, a noite os caras tá subindo pra pegar o bicho. Só se ouve o passarinho. Ai, a Ana vai pegar, Que é isso, Tom? A Ana tá indo por outra rota lá, velho. É, vou tentar pra esse lado aqui também. Vai. Tô chegando. É por trás, galera. Sai lá daí! Tolerante, velho. Eita porra, e aqui agora? Como é que passa? Voou aqui? Não? Não, tá ali. Deixa eu deitar aí de lado. Cara, de eu já tô aqui, velho. Aqui.
A vida do tolerante. Vai, Eduardo, vai. Tolerante vai morrer de queda, velho. Tá bom, tolerante. Se afasta, velho. Se não vai não, Johnny. Esse aqui, ó. Caralho, vocês estão com fome, hein, pra matar um bicho aí. A gente tá com sede de sangue, cara. Você entendeu isso ainda, pô? Filha da puta. Vocês estão na cratera? Em cima. Tô chegando aí. Ele tá no mesmo lugar assim, hein? Leandro, filho. Pode ser reto, vou morrer. Caraca, eu pensei que pra mim o furo foi lá embaixo direto. Eu morro. Vai freando, pô, segura o freio de mão. Tô todo lascado. Segura o freio de mão, furo, que não cai não, vai segura o X, pô, aí segura. Caralho, o bicho saiu foi quicando até lá embaixo. O meu também, cara. Eu pensei que ia morrer. Pai. Feed torninho. Que lag da desgraça. Subi, ele bicho, morri. Torninho é burro. Eita porra, vou morrer também. Cara, morri também. Meu Deus, velho. Depois fala do Scar. Tá vendo, Scar? Depois fala de caralho. Você. Caraca. Não, pô, o bicho me tacou lá de cima, pô. Esqueci que ele... Olha o bicho rindo na tua cara aí, o Stalo. Sou eu, caraca, pô. Caraca. Cheguei aqui agora, vocês morreram. Caralho, jogou pra caralho, velho. Agora o... Pode matar ele, será? Não, pô. Tem carcaça, ele matou dois. Manda grupo. Caralho, velho. É, o cara jogou bem aí. Foi pra um lugar estratégico, a gente foi de vista atrás. Besta não, pô. É tu, João, esse quest aí? O Tala morreu ali, cara. Foi me atacar e morreu, otário. O Tala morreu também? É. Era meu eu. Meu Deus, esse cara, pelo amor de Deus. Os caras eram o Tala? O bicho morre desse jeito fácil, cara. Leandro. Os bichos são de pavão, não, cara. O Scar morreu de novo de Tala, cara. Tu foi tentar defender o Scar e ele já se matou de novo. O Tala veio morder aqui, se lascou. Tu morreu? O Tala é o Scar, morri, morri de queda. Por que você me atacou então, seu porra? Valeu, Zex. Meu Deus, o Scar morreu de novo, cara. Cara, o cara é bom demais. E cara, depois culpa o Mingau. É, Mingau. Não, o cara morreu de novo, eu consigo morrer de novo. Alguém chama a Stone aí. Desiste disso, cara. Ah, vai não. Os caras estão tudo lá perto da Waystone. Chama um padre, um santo, sei lá. Meu Deus, não, aí não tem jeito não, filho. Só se nascer quantas de novo. Quantas foram hoje, cara? Rapaz, foram mais de 8. Vocês acharam a minha carcaça do Toninho? Não. Morri aqui com esse. Pô, que tem um bicho menor aqui, ó. É um... Ali oramos aqui, ó. Esses bichos velhos aí, pô. Não, ali oramos. Tá. Com quem? Sozinho aqui, comigo, ó. Caralho, me deu 3 barras de grosso. Bora ajudar o Leandrito ali, ó. Saiu. Vem vendo, ó. O bicho tá andando, Pamba. Ele tá em engage com esse bicho aí. Vamos oramos, pô. Ah, nada, tá, eles estão ajudando aqui agora. Estão fulerando aí, não compensa atacar essa porra não, então... Você me deixa. A engage é infinita aí. Cai, tá rosa. Tá, meu pessoal, não vem não, pessoal, vai deitar, deitou, peraí. Peraí. Tô mordendo, mordi muito, velho. Mordi muito, velho. Eu desci e pego ele daqui. Nossa, velho, o lag. Caraca, o que que aconteceu? Olha o lag, velho, pelo amor de Deus, velho. Eu tomei mordida, não sei nem de quem, cara. Meu Jesus, amarelo o grandinho, pessoal. Vai, Leandro. Meu Deus do céu, tô levando mordida, não sei nem de quem. Eita porra, velho. Olha o lag, velho. Tá tretando com o que mesmo? Ali oramos. Ali morremos, ele tá quase morto. Ele tava deitado, morri muito. Caralho, morri de bicho eu agora. Eu levei, morri de todo mundo, velho. Tô sangrando horrores. Tá tentando vazar, ó. Matou ele. Ele morreu, velho. Ah, mãe, cara. Tu deitou aí, tolerante? Eu não deitei, não, pô. Ele só teleportou em mim, cara. Jogo maldito, pô. Não, cara. Jogo maldito. Só vai no Yu tirando. Então bora no Yu tirando, velho. Ele já correu pra lá, pô, um atrás. Pai de Dino, nós matamos fácil o tirando, velho. Bora, Eduardo, vamos aqui no Yu tirando, pô. Esquece que eu tô olhando. Acho que eles estão indo pra Waystone, pô. Não, o Waystone é potado. Eles estão aqui na minha frente, pô. O Waystone é aqui também. Ah, mais magrinho esse aqui, é? Eu nunca pego mais magro. Agora, Eduardo. Morde, porra. Se eu chegar aí, vocês. Meu Deus, eu tô
Eu não lembro qual é, eu só lembro que é o único que tem um tipo na cabeça. Uhul! Bora o quê? O meu Deinone. É o de velocidade. Não pode não, pode não, safado. Pode não, agora mais não. Atacamos ele fora da Waystone. Ai, caraca. Pega aquele o verdinho, outro... o verdinho. O outro pode atacar? Pode. Pode atender no grupo. Quase sem estamina, velho. Quase sem estamina. No rabo dele. Eita. Ai. Caraca, pô. Machuca, viu, mordida. Machuca, pô. É doido, arrancou toda a minha vida. É que eu sou de velocidade também. O meu é de defesa, pô, pra situações como essa. Ué, doido. Tolerante, pelo amor de Deus, não tem um céu. Lugar do... Tem um Deinone fora do grupo aqui, velho, atacando, bicho. Agora eu tô deve longe, ser do... Deve ser o pessoal que queria grupo. Agora eu tô longe, vocês podem atacar. Eu não vou nem ficar perto. Grita, pessoal, grita. Esse Blade aí pode aceitar. Mano, ou não? Mano, coloca, porra. Aceita. Manda um periquitinho, vambora. O pior é que ele não tá... Ele... A gente tá mandando um grupo meio vendido, é? Ele tá mandando com berro, daí complica. Estão se curando, estão se curando. Não, cara. Olha um giga aqui, velho. Manda no meio de igreja, dá pra dar mano. Agora já era. É só uma. Expôs o cara, velho. Expôs essa merda aí. Não, pô, deixa o cara, isso aí foi um acidente. Beleza. É, né? É, olhando. Ah, falou o cara que fica escondendo o carro no meio da montanha. É. Isso aí não é argumento, cara. E aí, Juninho, boa noite. Tu também não é suíço pelos meus, cara. Isso aí, eu fui falando com o malabar. É esse aí que tá intocado no buraco mesmo agora. É, eu tô mordendo ele por aqui, pô. Dá pra morder ele aqui, ó. Tu vai cair lá dentro junto com ele, vai. Fala aí, Juninho. Vai cair lá dentro, velho. Tá rosa, vou matar. O grito, pessoal, o grito. Grita aí, caralho. Pega o troféu. Caralho. Peguei. Ó, o espanador aqui, hein? Ficou só a carro moído.